Sorte grande em São Carlos. Um morador do Jardim Itamaraty ganhou 1 milhão no sorteio do Hiper Saúde especial do Dia das Mães, realizado no último domingo. Outro são carlense do Jardim Gonzaga levou 10 mil no primeiro sorteio. Outros faturaram também R$ 2.500 nos giros da sorte. O ganhador de 1 milhão de reais fez uma grande festa para comemorar o prêmio junto da família. Sempre comprei o Hiper Saúde, faz há muito tempo, né? Nunca tive, fui contemplado com nada. Até comentei que até mesmo em quermesse de igreja, nunca ganhei uma rifa, não ganhei nada. E dessa vez veio um prêmio super alto aqui para mim.